E aí galera, tranquilidade, aqui é o Goju. Estamos aqui para mais um episódio da nossa série de Stranded Deep, galera. E hoje a gente vai dar um passeio aqui, galera. Um passeio com o nosso bot, faz tempo que a gente não faz isso. Vamos puxar ele para cá, para água. Adentrá-lo e vamos. Vamos lá para aquela ilha lá. A ilha mais próxima, galera, que a gente tem, uma ilha que a gente já tem visitado. E nela eu consigo alguns recursos. Eu estou aqui com alguns baús, com a lanterna e com alguns recursos que a gente vai precisar para fazer uma viagem. Quem sabe, quem já assiste os episódios anteriores, eu estou me organizando para ir mais longe. E para que eu possa ir mais longe, eu quero deixar uma marcação para não se perder. Então, acho que vai ser bem legal isso aqui. Vamos lá, vamos chegar lá naquela ilha. Galera, anoiteceu, eu dei um cortezinho, senão ia ficar muito tempo aí da gente navegando. Estamos chegando na ilha. Não esquece de deixar o like aí no vídeo, se inscreva no canal se você não é inscrito, compartilhe nas redes sociais para ajudar a série, galera. Vamos chegar até a ilha, bem desejada. Puxar o bote um pouquinho para cá, a maré pode subir. Eu vi uma parada de madeira aqui, mas não é nada. Seguinte, eu vou largar isso aqui perto do nosso bote. Não me engano, ah, tem uma lanterna. Isso aqui é a lanterna que eu estava procurando. Então, seguinte, eu acho que eu vou fazer uma cabana dessa aqui, por isso que eu trouxe algumas folhas. Vou precisar fazer corda e conseguir três madeiras, galera. Um yuca, né? Precisa de quatro dessa aqui. Madeira aqui, ó. A gente consegue dessa forma aqui. Isso aqui eu acabei na minha ilha, não tem mais, tá, galera? Acabei com tudo. Essa planta aqui é bem mais fácil para cortar e conseguir madeira. Mas eu acabei com todas elas. Não sei se cresce de novo. Se cresce. Deu duas. Já é o suficiente. Agora só eu conseguir mais três bichinhos desse aqui. Um aqui. E outro aqui. Beleza. Aí qual a ideia que eu pensei, galera? Ó, a minha ilha está exatamente para cá, tá vendo? Aqui é a minha ilha. Então eu vou fazer, deixa eu fazer a corda primeiro, né, galera? Corda aqui, jogar aqui no chão. Então o que eu preciso fazer é o seguinte: eu quero fazer uma estrutura aqui que ela fique de frente para minha ilha, apontando a minha ilha. Pra mim, aqui mais ou menos. Então aqui o que que eu vou fazer? Eu vou salvar já e vou dormir aqui porque já tá de noite, para amanhecer ficar mais clarinho, fica melhor para gravar e a gente já fica descansado. Deixa eu ver que horas são. 5 da manhã. Beleza, madrugamos aqui. Temos pouca água, nossos baús. Quatro que nós trouxemos estão vazios. A gente trouxe alguns itens de sobrevivência, então vamos nessa. A lua tá ali clareando com vontade. Essa ilha aqui tem uns recursos aqui que eu já acho que eu já tinha deixado por aqui da outra vez que eu vim. O de chique, vou cortar isso aqui porque a gente não usa isso aqui nunca inteiro. Aproveitar que a gente está aqui, né? Vamos mãos à obra. Vamos explorar a ilha. Esse aqui também. Esse wood aqui não dá para fazer em construção. Esse aqui que a gente pegou. Mas dá para botar lá na fogueira. Eu acho que é uma madeira mais envelhecida. Mais quatro deles.
Tá vendo? É uma madeira mais branca. Mais branca. A outra, ó, é wood chic. Drift wood, diferente. Vamos ver como que funciona para colocar isso aqui dentro do baú. Se ele armazena mais de 4, porque não, essa mão pega cor de 4 em 4, né? Ó. Exatamente, não pega mais do que isso. Então, parei. Devolver esse aqui. Ó, esse aqui já não dá. Não tem problema não, a gente larga aqui. Que aqui, parei, vai ser tipo um inventário nosso aqui próximo à nossa barraca. Já amanheceu, já tá claro, isso aqui é muito bom. Isso aqui eu acho que dá pra gente tirar mais madeiras daquela aqui. Precisar, eu acho que eu não vou precisar dela não. Beleza. Vamos explorar o resto da ilha. Ver o que que tem por aqui. Eu acho que eu já peguei. Opa! Opa, duas cobras no mesmo lugar estão acasalando, pô! Doideira, hein? Vai morrer por causa disso. E agora, como é que pega a flecha ali? Não pega. Como é que pega? Não pega, garotão. Perdemos essa flecha. Doideira, hein? Aí, deixa eu tentar fazer outra. Simples assim. Rapaz, mas que doido, hein? Madeira a gente tem, precisa de pedra. Onde tem pedra quando a gente precisa dela? Duas cobras. Entendeu? Se voltar, já foram. Aqui é só fazer. Beleza. Fazer a ponta aqui, ó. Beleza. E vão lá para flash. Agora a gente não pode errar, né, galera? Cobra maldita! Cadê a outra? Você não morre com uma flechada, não, doido? Cadê outra flecha agora? A outra tá aqui, ó. Vamos dar outra flechada nela. E agora babau, né? Você dançou, né, garotona? Tem como eu pegar você? Pegar minhas flechas de volta. Então eu vou ter que cortar a sua pele mesmo. Tem como tirar esse couro, não, da Snake? Eu não sei se tem como tirar esse couro. Eu queria tirar esse couro. Acho que não tem como, né? Se eu fizer isso, eu arranco a carne, ó. Mas ela vai e some. Eu queria saber se tinha como. Pô, se alguém souber aí, cara, deixa a dica aí pra mim, por favor, nos comentários aí. Você tem como só pegar o couro dela. Eu quero começar a trabalhar com couro. A outra foi embora. Eu vou ter que dar uma pesquisada sobre isso. Que carne a gente consegue até dos caranguejos. Ó, que bom que tem essas madeiras envelhecidas na praia, ó. Isso aqui é bom. Balde. Sempre é. Opa. Balde com água. Melhor ainda. Como é que ficou a nossa sede? Deixa eu ver aqui. Pronto. Encheu tudo. Isso aqui tá cheio d'água, né, galera? Pegar também. Então, enchendo esse aqui. E a ideia é a gente vir para cá para catar recursos. Depois partir daqui para outra ilha. Vamos subir aqui para ver se eu já catei tudo aqui.
Como que eu subo aqui? Eu acho que eu já estive aqui, já catei tudo, galera. Tem pra mim, tá tudo aberto aqui, ó. Já peguei aqui. Já peguei aqui. Já catei tudo por aqui. Ai, que idiota. Por que que eu fiz isso? Eu sou um idiota. Por que que eu pulei dali? Tô achando o quê? Que eu tô jogando um jogo de super-herói? Posso voar? Beleza. Seguinte. Lona. Pegar a mão aqui, que aí ficam os baldes. Um balde cheio de água aqui, galera. Não queria desperdiçá-lo. Esse balde cheio de água vai ficar comigo, né, claro. Eu vou precisar dessa água. Carne. Não. Vamos lá, vamos terminar de explorar ele aqui. Cara, duas cobras de uma vez só, incrível. Parece que tem javali também, mas eu não encontrei. Então é o seguinte, o que a gente veio aqui para catar recursos, vamos catar essas madeiras aqui. Isso aqui vai ser importante. Estou usando muito esse tipo de madeira lá. Madeira de pinheiro. Tem bastante uca ali também, ó. Folha de uca, que serve para fazer fibra, né? Beleza, quantas madeiras eu tenho? Quase dois packs. Se eu pegar mais uma aqui, eu acho que eu formo o terceiro pack. Vou pegar essa pequenininha aqui, ó. Parece que em cima de algumas rochas dessa aqui tem algumas coisas, né? Tem que escalar, tem que subir. Já viu que a gente leva dano de queda, né? Então, tem que tomar exatamente muito cuidado na hora de subir isso aqui. Não tem exatamente nada aqui. Subi bem à toa isso aqui. Vamos descer pelo lado de cá. Consegui descer em segurança. Beleza, tranquilo. Então aqui é o seguinte. Vou botar um aqui. O outro a gente bota aqui exatamente. O que mais eu posso botar aqui por enquanto? Eu vou partir daqui. Esse balde aqui. Na verdade, esse balde eu quero que ele tenha água. Vou botar essa carne pra cá. Beleza, eu vou pegar isso aqui. Então já tem a marcação. Nossa ilha é pra cá. Entendeu, galera? Isso que era o interessante que eu queria fazer. Agora daqui, ó, a gente pode fazer, já que essa ilha aqui já tomou todos os recursos dela, a gente pode partir para uma ilha. Aquela ali não, porque aquela ali dá para mim a partir da minha, ó. Minha ilha é ali, dá para ter a visão daquela ilha ali, então eu não vou para aquela, claro. Seria estupidez minha. Tem uma raia aqui. Então é o seguinte, eu quero ir para outra ilha mais distante dessa aqui, para a gente poder explorar. Vou navegar aqui ao redor dessa ilha. A
gente consegue de uma forma que a gente consegue fazer uma navegação segura, sem se perder. Mas também não tô achando ilha pro lado de cá, tá vendo? Ó, tubarão passando aqui debaixo de mim, ó. Não é? Ó, sabia. Fez o barulhinho, tutuba. Tutuba querendo me morder. Sai, bicho. Vai te catar, meu irmão, ó. Vou dar duas flechadas em você daqui a pouco, pra você prender. Ele tá me seguindo, ó. Danado. Será que ele pode destruir esse bote? Acho que não, né? Espero que não. Então é o seguinte, galera, ó. Tá. A gente vai tentar ir pra aquela ilha ali, ó. Uma ilha pequena, tá, galera? Mas vamos ver o que tem lá. Então vamos lá, daqui pra lá, ó. Aí de lá a gente já marca o lado de cá, que é o lado que a gente saiu da ilha. Vamos lá, quando chegar lá eu volto com vocês, senão vai ficar grande demais o vídeo. Já é. Galera, chegamos aqui na ilha. Exatamente agora. E deixa eu puxar o bote pra terra. Ó, saímos daquela ilha lá. Lembra do que eu falei? Questão da navegação que eu vou fazer? Ó. É uma ilha muito pequena, galera. Então não tem muitos recursos aqui. Mas eu vou catar o chique que tem aqui. Tem um coqueiro aqui pequeno. Vou cortar isso aqui. A gente vai precisar da folha do coqueiro. E do coco, é claro. Mas eu prefiro mais a folha do coqueiro agora. Preciso mais da folha. O que a gente vai fazer é a parada na marcação da nossa navegação. Ah, isso aqui, galera, é coisa minha, tá? Não é coisa do jogo, não, entendeu? Essa navegação que eu inventei de uma ilha para outra é coisa minha. Que eu tirei realmente pra gente não se perder, a gente não ficar se perdendo por aí. Que ocorreu de eu me perder já. De eu tentar viajar e me perder, ó. Falta só corda agora. O que eu faço? Eu que largo essa madeira aqui. Largo isso aqui também. Beleza. Vou pegar esse coco aqui. Vamos abrir logo esse coco. Ver se tem água aqui. Precisamos beber água. Então já tomo essa água aqui. Já largo esse coco no chão aqui. Abro ele. E vamos comê-lo logo. Deixa eu... Não ficar de bobeira aí sem com fome, né, galera? Subiu um, dá pra comer mais outro coco, ó. Tem pra mim que tinha outro coco aqui, mas deve ter rolado por algum canto. Beleza. Então, aquele mesmo esquema de... Depois eu corto essa madeira. Vou pegar fibra, ó. Quatro fibrazinhas. Tem a yuca aqui, duas yuca e mais uma. Então a gente vai pra lá, faz a corda. Ó. Faz a nossa corda, solta aqui. E aqui a gente já faz o nosso barraquinho aqui, ó. Beleza, barraquinho apontando pra onde? Apontando para lá, né, galera? As costas aqui, ó. Nossa, a segunda ilha nossa é para lá. Então eu vou apontar ele aqui em algum lugar aqui para cá, ó. Pronto. Ó, tá apontado a boca dele, a entrada para lá. Essa vai ser a nossa navegação, tá bom? Vai ser a nossa navegação entre ilhas. Então, o que acontece? Ao eu voltar para aquela ilha nossa, aquela ilha lá que não é nossa, tem uma barraca dessa aqui apontando para nossa ilha. E assim a gente não se perde, a gente sempre vai achar nossa ilha assim que achar outras ilhas, tá? Porque essa aqui é bem pobre. Então eu vou ver o que tem aqui. Que a maré trouxe, ó. Trouxe isso aqui. Balde. Balde sempre é bom.
Vou ver se tem água nesse balde aqui. Pronto, já enchi de água. Tem outra ilha lá, se eu quiser eu posso sair e navegar para aquela outra ilha. Mas já passou de 20 minutos esse episódio e é só uma dica, é um estilo de navegação que eu inventei. Não sei se deu para vocês entenderem. A barraca eu estou apontando para toda a ilha que eu venho, ó, apontando para aquela ilha de lá. Daquela ilha está apontando para minha ilha, assim eu não me perco. Eu posso sair daqui e ir para outra ilha lá. Quando eu chegar naquela ilha, eu vou apontar daquela ilha para essa ilha aqui, que vai me levar para minha ilha, entendeu? E assim por diante. Eu vou fazer o seguinte, eu vou parar o episódio daqui e no próximo episódio continuo aqui navegando para outra ilha mais próxima, tá bom, galera? Aquele abração, até a próxima. Não esquece, deixa o like aí para ajudar a série, compartilha, inscreva, clica no sininho. Com Deus, galera.